Você que se liga na Globo, bem-vindo às emoções do Campeonato Brasileiro de Futebol. Apita o jogo Antônio Frederico Schneider, com Jorge Luiz Roxo e Eduardo Couto como seus assistentes. O jogo é revestido de muita expectativa e de muita importância para os dois, até no aspecto emocional daquilo que pode acontecer daqui para frente na temporada para os dois. A expectativa de tocar a torcida e começar com vitória. Vamos para o início do jogo então, a bola vai rolar. Estou marcando muito apertado, muito em cima. E o jogo equilibrado. Quanta jogada pela ponta. É um jogo que envolve os dois técnicos, dois dos grandes vencedores do futebol brasileiro. Mesmo nos últimos 7, 8 anos, os dois maiores talentos que representam a essência do futebol brasileiro estejam em campo, né? O recuando, tocando mais atrás. Falta nele! Já fez alguns gols de falta nesta temporada. Bom jogador, jogador de qualidade. Talvez um dos segredos da forma que o time que joga sai bem no contra-ataque. Só tocando, de pé em pé. Como a gente se vê por aqui. Só tocando, de pé em pé. Um toque, a bola vai saindo no lateral. Lembrando que no próximo sábado, às 15h, o sorteio das eliminatórias da Copa do Mundo do Brasil, direto do Rio de Janeiro, a Globo mostra ao vivo para você. Olha, 15h, já a partir de 15h, pelo horário de Brasília, o comando do Galvão Bueno, a transmissão do primeiro grande evento da Copa do Brasil. Bom jogador, jogador de qualidade. Talvez um dos segredos da forma que o time que joga sai bem contra a gente. Olha em profundidade. Tentou aprofundar, tirou. Minutos. A gente se liga em você. Tentou o chute. E está com o jogo decidido nas mãos. Começa agora a ameaçar o adversário. Daqui a pouco Fausto Silva de volta na segunda parte do Domingão do Faustão. É uma temperatura muito agradável, em torno de 18, 19 graus. Em queda, é verdade. Tá fresquinho, tá gostoso. Olha em profundidade. Bateu pro gol! Seria uma pintura no jogo! Inacreditável, deu um corte monumental, chegou a comemorar o goleiro reserva. O Júlio estava dizendo, na armação, botou uma bola primorosa, que deu esse passe açucarado. É, ele subiu em 2004, né, Luiz? Com o Abel, através da Copa São Paulo de Júnior, já foi titular direto no Campeonato Carioca e campeão, já naquele mesmo ano. Globo, a gente se liga em você. O carro oficial da seleção brasileira.
Grande de papo no primeiro tempo. E daqui a pouco nós voltamos com muito mais. Globo, a gente se liga em você. Apita nesse instante, bola rolando, está valendo. Esse é o segundo tempo. Quer dizer, deu uma esperança, né, Luiz? Falta nele! Vai fazer a cobrança. Um toque, a bola vai saindo. Lateral. Logo depois do futebol, as notícias do Jornal da Globo. E na sequência, o programa do jogo. Lateral que favorece o time. E o fim de semana vai ser de muito esporte na tela da Globo. Sábado e domingo nós teremos. Sábado e domingo a Fórmula 1 e a Liga Mundial de Vôlei. E sábado e domingo de manhã, vai, às 10 da manhã, no horário de Brasília, Liga Mundial de Vôlei, Brasil contra Estados Unidos. Confronto da última decisão olímpica. Comentando um pouco modificado. Lói Ball aposentou o levantador. Um jogo de duas escolas fantásticas do voleibol mundial. Trabalhando com o pé esquerdo. Descanteio. E vai levantar a bola para a área. Dando um toque de cabeça. Está tocando. Tentando se desmarcar. Toque de cabeça. Cruz pela diagonal. Só tocando. De pé em pé. Toque de cabeça. Caiu, tá no chão, é falta. O juiz marcou falta. Agarra fora da jogada e o derruba. Olha, vamos acompanhar. Passa a perna, ele toma a frente da jogada, ele não foi violento nem desleal, mas praticou o antijogo. De uma forma muito clara, o cartão foi bem aplicado. Vai fazer a cobrança. Trabalhando com o pé esquerdo. Perdeu a passada, perdeu a bola. O recuando, tocando mais atrás. Juiz marca, falta. Chegou pra tirar. É jogo em clima de decisão pra você. O cenário tá muito bonito. Gramado em perfeitas condições. Casas Bahia, 24 horas pra você. 40 minutos do segundo tempo. Já já, as emoções de O Astro. E na sequência as notícias do Jornal da Globo. Dentro do Jornal da Globo, Alex Escobar apresenta o placar da rodada. Enquanto 25 gols na rodada com 3,13 de média. Vai subindo a média. Tentou o lance individual, perdeu. Até o domingo, com muito futebol, com muita emoção para você na Globo.